Todos os dias, forte. E a nossa dinâmica é um jogo de pressão, de velocidade. E, se Deus quiser, vamos conseguir mais 3 pontos. É isso daí que ele falou? Gostei. Já tava mandando bem. A gente tá preparado, a gente fez uma boa semana aí. 10 anos, 20 anos. E a gente tem tudo para chegar lá no Luz lá e fazer um grande jogo e buscar os 3 pontos e manter ali no G4 ali, se der, buscar a liderança também. É, o Tom Benci, ele faz uma campanha muito boa, né, dentro do estadual. É, não é à toa que chegou à final da competição. É, vem trabalhando muito bem e a gente está atento a procurar fazer um jogo forte. O jogo é muito importante para nós, né? Vale a liderança em relação ao que a gente se programou. É, ter atenção, né, e acima de tudo, que a gente possa repetir as boas atuações, justamente para a gente, ao longo aí dos 90 e poucos minutos, a gente construir mais uma vitória.